5 fatos interessantes sobre os cachorros. A impressão do nariz de um cachorro é tão única quanto uma impressão digital humana. Os cachorros transpiram pelas patas. Filhotes nascem cegos. Cães podem ouvir cerca de 10 vezes mais que nós humanos e seu olfato de um cão é 1 milhão de vezes melhor que o nosso. Cachorros se alinham com o campo magnético da Terra quando fazem cocô, preferindo enfrentar o norte ou o sul. Os cachorros são mesmo incríveis, não acham?